Olá, queridos alunos! Tudo bem com vocês? Espero que estejam bem. Eu sou o professor Felipe Lopes. Gente, hoje a gente está aqui num lugar super especial. Essa aula é tão especial que eu convidei aqui a nossa amiga, a professora Mirella, do quinto ano. E aí, professora Mirella, tudo bem? Estou muito bem. Estou muito feliz por você ter me convidado aí para a gente fazer essa aula juntos. Espero também que o quinto ano esteja bem. Para quem ainda não me conhece, eu sou a professora Mirella Bottino e a gente tem uma aula incrível aqui nesse lugar super especial, né, Isso, Felipe? Aí. Para quem ainda não se situou ou não conhece, a gente está no Aquarrio. Isso mesmo, galera. Aquarrio, que é uma atração turística aqui da cidade do Rio, aqui no bairro da Gamboa, região aí portuária do Rio. E eu estou muito ansioso para conhecer. Não sei, Mirella, se você também está ansiosa. Estou muito ansiosa também, Felipe. E o tema da nossa aula é cadeia alimentar. Mas, professor, por que cadeia alimentar no Aquarrio? Vocês já vão entender. A gente vai explicar rapidinho aí o que é a cadeia alimentar e depois a gente vai encontrar a Carol, que é a pessoa aqui do Aquarrio, que vai explicar para a gente como funciona uma cadeia alimentar dentro d'água. Vocês não vão acreditar. Vamos lá? Vamos nessa? A gente vai para um lugar super especial, incrível. Não percam, fiquem aí com a gente para vocês descobrirem, hein? Vamos? Isso aí, vamos lá. Bora? Então, pessoal, como vocês viram, o tema da nossa aula é cadeia alimentar. E você que está assistindo, aluno carioca, aluna carioca, se lembra o que é uma cadeia alimentar? Já viu no seu material Reeduca? Sim, pessoal, isso mesmo. A cadeia alimentar, ela é um esquema gráfico, um desenho, que vai criar uma sequência. Ela vai colocar seres vivos, determinados seres vivos de um ecossistema, na sequência em que eles se alimentam um dos outros. Aí você vai me perguntar, mas professor, por que que os seres vivos se alimentam uns dos outros? Porque eles precisam de energia e de nutrientes, e eles vão extrair isso através da alimentação. Só que toda a cadeia alimentar ela vai ter uma energia que vai passar de um ser para o outro. E aí, Mirella, como é que essa energia... De onde vem essa energia que está nas cadeias alimentares? Então, é bem interessante, Felipe. Como é que começa isso? A gente tem lá no início da cadeia alimentar os produtores. E eu vou explicar para vocês por que eles se chamam produtores, porque eles são chamados de produtores. Os produtores, na verdade, são os vegetais, são as plantas. E eles conseguem essa energia através da fotossíntese. Vocês lembram o que é fotossíntese? Então, eu vou lembrar vocês aqui, ó. Fotossíntese é esse processo que as plantas realizam para produzirem o seu próprio alimento, que é chamado de glicose. E como que elas fazem isso? A parte verde da planta, do vegetal, ela vai captar a energia solar e as raízes, elas vão sugando água, sais minerais, os nutrientes. E esse processo chamado fotossíntese faz com que, né, junto também com o gás carbônico que elas absorvem, faz com que elas produzam seu próprio alimento, que é chamado de glicose. Bom, vocês já viram aí as plantinhas caminhando para irem até o supermercado, Felipe? Eu nunca vi. Ou elas indo caçar? Também nunca vi. Então é por isso, pessoal, que elas produzem seu próprio alimento e elas são chamadas de produtores, estão lá, no primeiro lugar na cadeia alimentar. Isso aí. E elas vão servir de alimento para os consumidores. Então a gente tem os produtores e os consumidores. Os consumidores, eles vão ser classificados, nomeados, de acordo com a posição que eles ocupam. Então, os primeiros consumidores que se alimentam dos vegetais, dos produtores, a gente chama de consumidores primários, que são seres vivos herbívoros, que eles se alimentam dos vegetais. Então, eles extraem sua energia desses seres vivos. E aí, depois dos consumidores primários, temos os... Consumidores secundários. Eles estão no segundo lugar ali de consumidores na cadeia alimentar. E por isso são chamados de consumidores secundários. Eles se alimentam aí dos consumidores primários e vão absorvendo essa energia, né, através do que eles consumiram. Eles consumiram o consumidor primário, então eles captam essa energia, né, desse alimento e aí eles guardam para eles e pode ser que... E vão servir de alimento para os consumidores terciários, que vão se alimentar desses seres vivos e vão extrair a energia e os nutrientes necessários para eles. Gente, numa cadeia alimentar podem existir consumidores quaternários e assim por diante. Não é muito comum. Mas você já esqueceu de uma coisa. O que eu esqueci, Mirella? Os decompositores, Felipe. Verdade, gente. Olha, minha cabeça. Pessoal, esqueci. Os decompositores são aqueles que eles acabam consumindo todos os seres que, né, passaram pela cadeia alimentar, mas que
não estão mais ali, que já morreram. Então, existe um processo da decomposição em que os decompositores se alimentam de qualquer um dos consumidores e até também dos produtores. Isso aí. No material Reeduca de vocês, vocês vão encontrar alguns exemplos de cadeia alimentar. Mas a gente aqui hoje está no Aquarrio, que é um lugar que tem um aquário com muitas espécies marinhas, para mostrar um exemplo de cadeia alimentar no ambiente aquático. Mas para isso, eu vou contar com a ajuda da nossa amiga aqui do Aquarrio, a Carol. Chega mais, Carol. Ela é bióloga aqui do Aquarrio. Tudo bem? Oi, Carol. Tudo bem? Então, eu vi vocês conversando e aí eu queria mostrar, né, que no mar a gente não tem vegetação, né? A gente não tem árvores. Então, quem é que será que faz a produção de oxigênio, que faz fotossíntese, vocês sabem? Ih, eu tô curiosa pra saber. E você, Felipe? E vocês, sabem? Então, vamos aprender com a Carol. No mar, a gente tem as microalgas. Elas estão aqui na parede. Elas são seres super pequenininhos. Estão espalhadas pelo mar, pelos rios, pelas lagoas. Elas também fazem fotossíntese, como vocês falaram, na fotossíntese, né, que é o processo de alimentação, ela solta oxigênio. Agora, uma coisa interessante. Quando a gente para pensar no planeta, a gente tem mais água ou mais terra? Mais água. Mais água. E a gente chama de planeta Terra, né? Só que a gente tem mais água. A gente tem mais espaço para ter microalga ou floresta no mundo? Mais espaço para ter... Microalgas, né? Elas são bem pequenininhas. Então, na verdade, o grande pulmão do mundo são os oceanos. Tem muita microalga, muita. Então, conforme ela vai fazendo fotossíntese, ela vai liberando aquele oxigênio tanto para a terra quanto para os seres aquáticos. Porque apesar dos seres aquáticos, né, estarem dentro da água, eles também respiram oxigênio. E o oxigênio deles vem das microalgas. Interessante, Carol. Viu só, galerinha? Quanta informação? E a gente aqui aprendendo junto com vocês, hein? Aqui atrás da gente, a gente tem o zooplâncton. Se a gente olhar a cadeia alimentar, as microalgas são as produtoras, né? E eles são os consumidores primários. São seres também super pequenininhos que se alimentam de microalgas. Então, esse aqui atrás da gente, a gente tem os primeiros consumidores do oceano. Então, pessoal, é o plâncton. Lembra daquele personagem desanimado, aquele pequenininho, que era malvado, o plâncton? É o plâncton. É. E ele existe, tá? Viu? Ele existe. Na vida real, ele é chamado de copépode. Ele é um crustáceo. Oh, primo ali da lagosta, do caranguejo. Muito legal, Carol. Pessoal, trouxe vocês agora aqui para o Costão Rochoso. Vocês já ouviram falar em Costão Rochoso? Não. Não, Carol. Lembra ali do Pão de Açúcar? Que ele é uma grande rocha? Ele é um costão rochoso. Logo embaixo dele já tem água, né? E aí o costão, ele ajuda alguns animais a se reproduzirem, a se esconderem de predadores. Legal. Eu trouxe vocês aqui porque os peixes ficam super em cardume. E aí, o que é um cardume? É o conjunto de peixes, né? Esses peixes aqui, a gente pode considerar consumidores secundários. Eles se alimentam daquele plâncton lá da frente, dos interessante, animais. Interessante, Carol. Tá vendo que eles são um pouquinho maiores? Sim. Vocês acham que ele come muito ou pouco plâncton? Acho que come pouco. É. Come bastante. Sério? É, muito? Porque eles já são maiores. Então, conforme a cadeia vai passando, os animais vão se alimentando de cada vez maior mais quantidade. Animais ou animais maiores. Então, aqui a gente tem vários exemplos de animais que são consumidores secundários. Se alimentam de outros animais menores. Carol, tem uma curiosidade. Eu estava aqui observando, desde que a gente chegou, tem dois peixinhos ali que não saem do mesmo lugar. Ó, aquele ali da ponta e o que está lá dentro. Pois é. Muitos animais, eles vão ficar ali dentro dessas tocas que a gente deixa, né? São hábitos que eles têm normalmente para fugir de predador, né? Principalmente. E essa aqui, bonitinha embaixo, a gente chama de Maria da Toca. Gente, uma curiosidade. A Maria da Toca cava a própria toca com a boca. Com a boca. Ela pega areia... Joga pra fora. Pega areia, joga... Até que forma uma toca, ela vai lá e entra. E fica escondido ali. Ah, que legal. Incrível, né? Como é a natureza. Impressionante. Pessoal, trouxe vocês agora no maior tanque por causa desse aí, ó. Olha aí pra trás. Olha, gente, olha que incrível, pessoal. Esse aqui é um tubarão mangona, é um macho.
E o nome dele é Donald. Donald? Eles têm nome, pois é. Esse aqui, pessoal, é o predador de topo de cadeia. Ah. Então ele se alimenta dos outros níveis, né, da cadeia alimentar, do consumidor primário, do secundário. Ele pode ser considerado o terciário da nossa, uhum. Nossa aula, né? E por que a gente chama de predador de topo? Vocês sabem? De topo, Carol? Topo? Isso. Não. Porque ele está disputando o topo da cadeia alimentar, né? Ou com outros tubarões, ou com outro animal muito conhecido pelas pessoas, que é a orca. Ah, é? A orca também é um predador? Orca disputa a mesma posição do Isso. que o tubarão. Vocês sabem por quê? A orca é um golfinho ou uma baleia? Eu acho que é baleia. Eu dizem escuto falar que é baleia. Ela é um golfinho. Mentira! Sério? Pois é, ela é um golfinho, ela tem muito dente. E aí, na cadeia alimentar marinha, ela tá assim, ó, com tubarão Olha, branco. Tá vendo? Pois tá vendo, pessoal? Tô adorando essa aula da Carol aqui, pessoal. Então, eles dois a gente considera como predadores de topo. Entendi. Não tem ninguém acima deles que os comam, né? Só Sim. a própria orca ou outros tubarões. Agora, Carol, eu fiquei curioso. A gente fez esse passeio aqui super bacana e eu queria saber... aqui no aquário, os seres aqui, os animais, eles têm um predatismo entre eles? Acontece? Eles se alimentam, eles são alimentados? Como funciona isso? Sim, às vezes acontece. A gente dá muita comida, sempre, uma vez ao dia, a quantidade necessária para eles comerem. Tubarão não necessariamente vai comer o tempo todo na natureza, mas aqui eles comem todos os dias peixe grande. E aí uma curiosidade para vocês, eles comem na boca. Na boca. Tem que ser na boca pra gente ter certeza que eles comeram. Ah, só que ainda assim, se eles tiverem vontade, eles podem comer outros animais. Não Entendi. É normal, não é uma coisa que acontece todos os dias. Sim. Mas se acontecer também tá tudo bem. Então e acontece bom. Uma cadeia alimentar naturalmente aqui, naturalmente. Como aconteceria fora do aquário. Isso. E é bom que eles se alimentem de outros animais. Porque aí a gente sabe que o ecossistema aqui dentro está equilibrado, que eles estão bem, eles estão saudáveis, estão com fome. Esse, o fato de estar com fome é muito bom. Muito legal, interessante. Aí aqui, ó, para vocês verem, tem raia, que ó, traz tem a raia. Tem espécies diferentes, né, de raia aqui. Tem espécies diferentes. Que tem uma toda pintadinha. Aqui é a raia prego. Olha, que linda. Vou contar uma curiosidade aqui pra gente... encerrar a nossa aula. Como é que eu sei a diferença de tubarão macho para tubarão fêmea? Ia Isso serve para a raia também. Dá uma olhadinha nessa raia que vai passar aí em cima. Sim. Tá vendo que ela é lisinha? Sim. Isso é uma raia fêmea. Agora dá uma olhada aqui no tubarão. Ah. Tá vendo que ele tem essa estrutura aqui embaixo? A gente chama de clasper. Isso é o que faz ele ser macho. Ah. Aquelas duas pontinhas ali Isso. no final. É a diferença. Essa Caramba, é a diferença. Isso legal. Serve para tubarão e raia. Os outros peixes... A gente não consegue ver. Muito legal. Carol, muito legal. Carol, aprendi muitas coisas aqui hoje. Muito obrigado por estar aqui com a gente. Obrigado, né, mesmo, Felipe? Carol. Muito obrigado pela sua ajuda aqui. Ah, gente, eu aprendi muito. Eu espero que vocês também tenham aprendido. Pessoal, essa foi a aula sobre cadeia alimentar. A gente viu aqui mais ou menos o que é uma cadeia alimentar. E depois a Carol mostrou aqui os seres marinhos e como a cadeia alimentar acontece no ambiente aquático. Além de nos contar muitas curiosidades, Muitas curiosidades, muitas informações, muito conhecimento que eu tenho certeza que vocês também vão gostar. E para a gente fechar aí o pensamento dessa aula, eu vou propor para vocês um desafio, isso mesmo. Vocês vão fazer um desenho na cadeia alimentar, no caderno de vocês, bem bonito. E vocês podem usar as espécies que a Carol mostrou aqui para a gente na aula, ou outras espécies que vocês conheçam, e fazer um desenho da cadeia alimentar bem bonito, bem bacana, e mostrar para seus amigos, para sua família. Beleza? E aí, Mirella, a gente vai ficando por aqui, infelizmente, Isso. né? A gente vai curtir um pouquinho mais aqui do Aquário. Espero que vocês tenham curtido a nossa aula de hoje. Mais uma vez, muito obrigada, Carol. Obrigada, vocês. Obrigada, Felipe. Obrigado, Mirella. Gente, bons estudos. Um grande beijo pra vocês, ó. Usem a imaginação aí na hora do nosso desafio, hein? Isso aí. Tchau. Tchau, tchau. Venha visitar o Aquário. Isso, venha visitar o Aquário. Os estudantes da Rede Municipal de Ensino do Rio. Junto com a turma, vindo com o colégio, não pagam. Isso aí. Então vamos lá, gente. Vamos conhecer e visitar. Isso aí.